Take him out with the cane! Charge! It's a video. She's not here. Those fucking idiot cocksmiths. Would you please? Stop swearing. Okay, we are in the presence of a lady actress. Fuck. Fuck you. Fuck me? Did you see what you just did? You just turned my actress against me. Now get the fuck out of here. Disappear. I want to apologize for my friend and his complete lack of tact. Okay, this guy's a complete asshole. We're gonna win the Oscar for this, okay? E aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, o nosso jogo da resenha de hoje é nada mais nada menos do que o belíssimo Far Cry 3. Um jogo que eu tava querendo há muito tempo. É um dragão de Komodo. E finalmente foi presenteado a mim pela minha linda, maravilhosa e magnífica namorada, Chibs. Né? E eu tenho que falar que o jogo é tudo que eu esperava. Né? Eu jogo Far Cry desde o primeiro título da série, né? Então eu joguei Far Cry 1 e 2 antes deste. E eu tenho que dizer que essa com certeza é a melhor entrada na série, sem sombra de dúvida. A Ubisoft conseguiu fazer muito mais do que tinha feito até então com a franquia, né? E eu tenho que tirar o chapéu pra eles. E como vocês podem ver, Far Cry 3 é um jogo assim muito bonito graficamente, né? Eu tô jogando aqui no PC. E o meu PC nem tá rodando o jogo no máximo, vocês podem até ver que tem algumas coisas que estão desligadas, como alguns efeitos pós-renderização, né? A qualidade da sombra e da iluminação não tá no máximo, né? Mas mesmo assim já é um jogo muito bonito e muito imersivo, né? Em relação a gráficos, acho que a série Far Cry e a série Crysis também, né? Sempre estiveram na ponta da competição, né? Sempre, Far Cry e Crysis sempre foram títulos que despontavam como os melhores gráficos da geração, né? E de fato, eu tenho que falar, o jogo é maravilhoso, é lindo, né? Mas enfim, basicamente em Far Cry 3 é possível ver o projeto da Ubisoft para a franquia assim concluído. Eu gostei muito do Far Cry 1 porque basicamente era um jogo de ação em que você estava numa ilha e você podia escolher como enfrentar os combates nos inimigos. O jogo dava alguma liberdade, né? Não era um jogo linear. Mas também não era um jogo de sandbox. E essa ideia era bem interessante, sem falar que os gráficos e a jogabilidade eram sensacionais. Né? Far Cry 2 foi um salto muito grande para a franquia, porque justamente os gráficos evoluíram ainda mais, né? E a jogabilidade se tornou mais realista, mas
Eu acredito que pelo fato de ser mais realista, Far Cry 2 não foi um jogo assim tão bem aceito. Inclusive é um jogo meio enjoativo, né? Tecnicamente muito bom, mas meio enjoativo porque você perdia muito tempo dirigindo e pouco tempo se divertindo, né? E além disso, em Far Cry 2 você não tinha muito por que explorar o cenário, porque basicamente você não ia ter nenhuma recompensa por isso, né? E justamente no terceiro título da franquia, que é esse que vocês estão vendo aí, que eu tô resenhando, você vê a mesma estrutura básica de Far Cry 2, né? Então é um cenário enorme, é um jogo de mundo aberto, e você tem liberdade para ir aonde você quiser, para cumprir a missão que você quiser. Mas justamente todas as falhas do Far Cry 2 foram corrigidas e arrumadas no Far Cry 3, né? Então o jogo não é mais enjoativo. O jogo te recompensa por explorar os cenários, que inclusive são muito detalhados, muito extensos, e tem muita coisa para ver, né? Sem falar que, enfim, os efeitos de clima, a construção de cada parte da ilha do jogo é, assim, sensacional. É de mesmo deslumbrar, né? Os veículos são mais divertidos de usar, os tiroteios são mais recompensadores, as suas armas não ficam mais emperrando e estragando com o uso como ficavam no Far Cry 2, enfim. Far Cry 3 é um Far Cry 2 melhorado, né? E o que eu falei sobre estímulo do jogador, justamente você tem um sistema de fabricação de itens, de habilidades muito extenso, né? Mas eu acredito que uma das coisas mais legais desse jogo seja o voice acting e a dublagem dos personagens. Saca só isso, pessoal. Give you that ink. Ask you a question, who gave you that ink? Teacher give you that ink? My sister gave you that ink? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? California boy's got a hard on for jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant. Fuck you. You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, the first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Voss, Voss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? Like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to wake you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh. It's okay. Don't cry. It's okay. Jason. I swear to God, man. It's truly beautiful. That you're willing to die for the one you love. Enfim, é de tirar o chapéu, né? A história do jogo é meio fraca, eu não me senti muito conectado aos personagens, mas o vilão do jogo, que é esse que apareceu aí, o Vaas, é um dos melhores vilões que eu já vi em qualquer jogo de ação, né? E justamente Far Cry 3 tem bastante ação para quem gosta. Você pode escolher entre ir pros combates atirando, soltando granadas e destruindo todo mundo, ou ser furtivo, como eu tô sendo aí com arco e flecha, né? O que é sempre divertido, né? E o interessante é que o mundo do jogo funciona como um mundo independente, então você tem animais soltos, e esses animais eventualmente podem te atacar na selva, ou mesmo podem te ajudar, eventualmente, a justamente invadir um bando de inimigos. Vocês podem ver, vai aparecer um tigre aí que vai atacar os inimigos e praticamente vai capturar esse ponto de controle por mim, né? E, enfim, além dos animais ajudarem você ou te atacarem,
você pode caçá-los justamente para fabricar itens novos, né? Para ter acesso a novas mochilas de equipamento, ou para ter acesso a... basicamente a novas mochilas de equipamento, para você carregar mais armas e mais munição. O que é uma coisa interessante e recompensa o jogador por explorar os cenários e perder tempo com isso, que era justamente o que faltava no Far Cry 2, né? Enfim, Far Cry 3 é um jogo espetacular, ele superou muito as minhas expectativas. Se você tem um PC, um PlayStation 3, um Xbox 360, você tem que tentar, você tem que provar, experimentar esse jogo, porque é um dos melhores do gênero, né? E vai trazer muita diversão pra você e muita ação gratuita e insana, como vocês podem estar vendo aí. É um jogo muito bom, mas eu tenho que recomendar a versão de PC, mesmo que você não consiga rodar o jogo com tudo no máximo, né? Só pelo fato dela ter mais opções gráficas do que as versões de console. Sem falar que jogo de tiro em primeira pessoa é sempre melhor no PC, né? Bom, enfim, minha resenha fica por aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o jogo. De fato, é um jogo sensacional. Vocês têm que experimentar. E eu aguardo vocês pro próximo vídeo aí, talvez na semana que vem. Falou, galera. Até mais. Tenant 2!